Duzinho aqui. A Lara também quer, ó. Edu Lise. Uma família feliz, vídeo. Vai, Lara. Sabe o que eu queria cantar? Eu queria cantar um pouquinho com as crianças. A gente vai conseguir. Família no Facebook. É. Atenção. Entendeu? Era brava. Tá ocupado. Entendeu? Se reflita um no outro, e é o meu desejo para cada um de vocês. Que Deus nos ajude em 2019, concordo com o Ricardo, eu tenho certeza que nós teremos um ano muito diferente, acho que vai marcar um pouco mais a nossa história, não só como povo brasileiro, estou falando como família, e alguma coisa muito forte vai acontecer em 2019. Sejam novos filhos, sejam novos encontros, mas que a gente saiba aproveitar isso com toda força e emoção que a boa família Campiche tem espalhado aqui e em outras partes do mundo. Que Deus abençoe a cada um de nós e que assim prossigamos a nossa vida. É isso aí. Dá um joinha. Olha lá o joinha. Assim, gostei daquela baixinha. Olha lá, Alice. Oh, Alice. Fala oi. Oi! Alice! Oi! Fala, oi, tá no colo da minha! Vamos! Vou cantar? Gente, eu passei nos celulares então de alguns aí, cantar. Eu cântico. A sua mão, Deus cuidará de ti! Deus cuidará de ti! Em cada dia proverá! Sim, cuidará de ti! Deus cuidará de ti, na cruel, na provação, Deus cuidará de ti, socorro dá-me proteção, Deus cuidará de ti, Deus cuidará de ti, em cada dia proverá, sim, cuidará de ti, Deus cuidará. Uma árvore de Natal. Ah, essa aí é. Se for pra eles ensaiar. É. Três palavrinhas só. Eu aprendi de cor. Assim. É para Jesus. E quando eu estiver desse tamanho assim, trabalhar com Jesus sem fim. Com as crianças, quando estiver desse tamanho assim. Opa!
aqui tá mais bonito. Agora quem que é?
participação? Não, já fizemos nada. Já fizemos tudo. Agora é você. Cadê o outro cliente? Cabeça de terra. Ô, Leo, vem pra cá. Pode ir. Aí é o mar. Homem é o mar. Homem é o mar. Pegar avião? Você já foi lá? Ainda não, né? Tem, lá, né? Tem coisa que eu posso pôr lá? Por não precisa. Não precisa. Ela chora umas três vezes comigo.